A vitória do brasileiro Hélio Castro Neves na mais importante prova do automobilismo americano, as 500 milhas de Indianápolis, a Fórmula Indy volta à TV Cultura com dobradinha ao vivo no sábado e no domingo. Duas voltas para o final, embutiu Hélio, quem sabe a ultrapassagem da vitória, vai Hélio! O circuito de rua de Detroit vai ser o palco da volta da Fórmula Indy, duas semanas após a maior corrida do campeonato, as 500 milhas de Indianápolis, com a quarta vitória na prova do brasileiro Hélio Castro Neves. Vai Hélio Castro Neves, vai pra ponta! Foi em Detroit que Hélio ganhou a primeira prova da carreira na Indy em 2000 e escalou o alambrado pela primeira vez, o que lhe garantiu o apelido de Homem-Aranha. Neste fim de semana, na rodada dupla, com provas sábado e domingo nas ruas da capital mundial do automóvel, quem está em evidência é o espanhol Alex Palou, líder do campeonato e derrotado por Castro Neves nas 500 milhas. As duas provas da categoria mais veloz do planeta em Detroit você confere neste fim de semana ao vivo aqui na TV Cultura. E a TV Cultura...